Olá, meus queridos alunos, queridas alunas. É um prazer enorme estar com vocês aqui nesse nosso evento de hoje, nessa nossa aula. Eu sou a professora Lídia Marangon. Sou professora de Direito Processual Civil aqui do Gran Cursos Online, grande Jurídico, e também sou defensora pública do Distrito Federal. E é sempre um prazer enorme estar com vocês nessa nossa semana de atualização jurisprudencial. Para que a gente possa trazer a vocês os julgados mais importantes que nós tivemos aí no último ano. Estamos aqui no iníciozinho do ano de 2023 e vamos começar um ano com muita garra, muita energia para trazer para vocês o melhor do direito processual civil, para que vocês possam fazer as provas de 2023 com muito mais segurança, muito mais tranquilidade, tá certo? Então vamos começar. Eu trouxe diversos julgados que a gente precisa trabalhar aqui hoje. Vou começar colocando para vocês aqui as minhas redes sociais, tá bom? Então vamos aqui no nosso material, minhas redes sociais @prof.lidiamarangon e @asdefensoras. Vou escrever aqui para vocês, ó. @prof.lidiamarangon e também arruba as defensoras. Então, pessoal, como é que foi que eu vislumbrei essa aula aqui para vocês hoje? Estou vendo vocês aqui no nosso chat. O Afonso, a Cátia, Morena, professora Morena Silveira, maravilhosa. Carlos Alberto, também. Boa noite. Então, pessoal, olha só, como é que foi projetada essa aula de hoje para vocês? Eu fiz a seleção de diversos julgados do ano passado para mostrar para vocês principalmente a diversidade de temas. Vocês já devem saber isso, obviamente, né, que direito processual civil vai de A a Z. A gente tem aí uma diversidade de temas muito forte e qualquer dessas desses temas pode ser objeto das provas de concurso, mas a gente sabe que quando estudamos o direito processual civil e quando vamos analisar a jurisprudência, existem alguns lugares que são mais emblemáticos, que tem mais cara de prova, vamos dizer assim, porque são mais importantes, são temas que tocam mais é, a fundo ali no desejo do examinador de poder exigir de você um conhecimento mais aprofundado da jurisprudência, tá bom? Então é isso que eu quero trazer com vocês aqui hoje e mostrar para vocês. Eu separei também alguns pontos importantes do próprio texto do julgado do STJ, para a gente lembrar o que, que é mais importante. Então, estou com uma galera aqui muito empolgada: o Carlos, a Raíssa, Edmeia, Andrews, que chique, que nome bonito, Andrews Ferreira da Silva, da Silva. Então, vamos todos aí agora em conjunto analisar esses julgados, tá certo? E qualquer coisa, estou sempre aqui no Grão Jurídico, à disposição de vocês. Aí nas redes sociais. Meu objetivo aqui é auxiliá-los nessa jornada, que eu sei que não é fácil, de estudos para concurso público, no direito processual civil, principalmente. Eu sei que muita gente manda mensagem aí no direct, falando, professor, eu tenho uma dificuldade, mas fiquem tranquilos, porque a jurisprudência, muita gente tem dificuldade de estudar, mas é algo que você tem que ir pegando aquela paixão com o tempo, sabe? É uma coisa que você olha assim você pensa. Pô, mas não é tão legal, não é tão agradável. Mas quando você começa a entender melhor como estudar, entender por que foi é, julgado daquela maneira, a jurisprudência, pessoal, falando bem claramente, bem de forma bem tranquila para vocês, é algo que exige de vocês mais raciocínio jurídico do que propriamente um, um conhecimento é, da letra da lei, por exemplo. Então quando você entende, você começa a ter um estudo tão aprofundado que o seu raciocínio jurídico ele se amolda, né, ao conhecimento que você já tem. O que passa a acontecer? As coisas começam a ser exigidas pelo examinador nas provas e às vezes você nem leu aquele julgado, mas por um simples exercício de raciocínio você consegue chegar à resposta correta, tá bom? Então vamos lá, vamos começar. Vamos aqui para o nosso primeiro julgado do, do nosso, da nossa aula de hoje, que é esse daqui, olha só. O que que diz aqui esse primeiro julgado que eu separei para vocês, que é um julgado de outubro de 2022, que diz assim: ó, a nulidade de algebeira não é aceita no processo civil. O que, que é isso, nulidade de algebeira? Por que, que o STJ bate tanto nessa tecla, né, sobre a nulidade de algebeira? E esse tema nulidade algibeira, eu coloquei aqui para vocês até a data do julgado, mas para mostrar que foi julgado recentemente, né? Esse aqui é um julgado recente, né? Não é tão distante assim, outubro de 2022, mas não é novo, não é algo novo. Por quê? Porque o STJ já vem falando sobre a nulidade algibeira, ó, oh, já tem tempo. Já tem tempo que ele bate nessa tecla de que não se aceita e não se deve aceitar a nulidade algibeira no processo civil. Se você for observar, o que é algibeira você for buscar no dicionário, algibeira é um pequeno bolso que você tem aí na roupa, guardado. Normalmente, um bolso interno. E essa palavra, ela é muito emblemática, porque ela quer dizer o seguinte, olha. algibeira é um pequeno bolso que você tem dentro da sua roupa. Para que servem esses pequenos bolsos que você tem dentro da sua roupa? Para guardar, normalmente, algo que você quer guardar e você não quer que as outras pessoas vejam, né? E aí, num determinado momento, você pega lá e tira alguma coisa de dentro daquele bolso. Então, essa expressão nulidade algebeira, ela foi trazida no âmbito aí dos julgados, principalmente da STJ, para mostrar o seguinte: olha, quando a parte tem algo a dizer, tem quando ela vislumbra, quando ela percebe que existe uma nulidade, ela não pode simplesmente pegar aquela nulidade, guardar dentro desse bolsinho e apresentar no melhor momento para ela, como se fosse uma carta na manga. Não, eu percebi que tem uma nulidade aqui no processo, mas se eu falar agora, essa nulidade não não vai me beneficiar tanto. Mas pode ser que exista aí um momento mais oportuno lá na minha lá na frente, e aí eu tenho essa carta na manga para colocar aqui no momento mais oportuno para mim, mais vantajoso para mim. E aí o que que acontece? O STJ fala: "Não. As nulidades, quando elas Existem no processo e elas são percebidas por uma das partes, elas precisam ser indicadas no primeiro momento que aquela pessoa tiver para falar nos autos. Ela não pode ficar guardando. É... Boa noite, Luciana. Tudo bom? Ela não pode ficar guardando no bolso cartinhas na manga para dar um golpe certeiro ali no momento que ela achar que bem entender, né? Que, que, que é melhor para ela. Entenderam? Então, é por isso que a nulidade de algebeira não é aceita no processo civil. Às vezes a parte está lá, o processo tramitando, ela percebe uma nulidade, aí o juiz abre vista para ela se manifestar sobre alguma coisa naquele processo. Já dava para ter percebido a nulidade ali, é nítido isso, e ela não fala nada, deixa passar batido. Aí vem uma outra oportunidade de se manifestar, não fala nada. Aí chega lá, por exemplo, na sentença. Ah, não, ó, porque lá atrás tinha uma nulidade. Ah, mas você teve tantas oportunidades de se manifestar sobre ela antes e não se manifestou porque agora. Entenderam? E aí o STJ sempre bem e fala: Nulidade algibeira não se admite, tá certo? Então, esse é o primeiro julgado. Quero que vocês guardem sempre isso, tá? Sempre isso. Nulidade algibeira não é aceita no processo civil. E aí, olha só o que, que o STJ fala. A respeito disso. Em regra, é necessária a intimação do terceiro titular de direito real acerca da penhora e da alienação judicial do bem gravado com tal direito. Então vamos lá. O que, é que o STJ está dizendo? Que quando a gente tem aí uma penhora ou uma alienação judicial de um determinado bem gravado com um direito real, ali, por exemplo, um usufrutuário, é necessária. A intimação do titular desse direito real sobre essa penhora. Então, vamos lá. Eu preciso, então, intimar o titular do direito real, por exemplo, um usufrutuário, sobre a, a, a existência de uma penhora em relação àquele bem gravado ali com o usufruto, certo? Então, essa é a regra e essa regra está prevista aqui nesses artigos 7992 e 8993 do CPC. No caso analisado, no entanto não passou desapercebido o fato de que os nus proprietários que foram devidamente intimados acerca da realização do leilão e os usufrutuários possuem o mesmo nome, tão pouco de que ao tempo das mencionadas transações todos eles residiam no mesmo endereço, a revelar que a falta de intimação dos usufrutuários acerca da penhora e da arrematação do imóvel Constituir vice que já poderia ter sido alegado, entenderam? Então, aqui o que, que acontece? Provavelmente uma família, né? Em que os proprietários eram uns e os usufrutuários do imóvel eram outros, mas todos moravam no mesmo imóvel. E aí passou batido, não aconteceu essa intimação. Aconteceu a intimação, provavelmente apenas uns e de outros não, mas dá para perceber no curso do processo. Como eles têm o mesmo nome, o que significa que provavelmente talvez fossem da mesma família e ambos, e todos moravam ali no mesmo imóvel, isso já poderia ter sido manifestado por eles antes, né? E não foi. E aí vem, continuando aqui, hipótese em que o vício indicado pela parte recorrente configura a denominada nulidade de algibeira, que deve ser rechaçada, ou seja, combatida, não aceita por esta corte superior. Em virtude do dever imposto a todos aqueles que participam do processo, de proceder com lealdade e com boa fé. Não dá para eu é, argumentar algo que me beneficia só no momento que eu achar que devo. Não. Se eu já morava no imóvel, se eu tinha conhecimento da penhora ou de qualquer outro, outra constrição que recaia sobre um imóvel do qual eu tenho usufruto. E eu não falo nada. Deixo para falar só depois, quando é, o bem já foi arrematado ou quando foi leiloado. Eu estou usando uma nulidade que eu já tinha conhecimento, de maneira a afrontar o princípio da lealdade e da boa fé processual, tá certo? Então não se aceita esse tipo de nulidade, de alegação dessa nulidade no momento é, que não que não é o momento adequado, mas sim o momento mais oportuno, vamos dizer assim para a parte. Certo, pessoal? Então esse é o primeiro julgado que eu quero trazer para vocês. Isso vale só para penhora, só para questão de penhora e falta de intimação do, do uso frutuário ou do, do, daquela pessoa que deveria ser intimada, porque ela tem. Não, é para qualquer tipo de nulidade processual. Tendo conhecimento da nulidade, é necessário se alegar de pronto, nas primeiras oportun... na primeira oportunidade que você tiver para se manifestar nos autos. Não vai ficar guardando a nulidade no bolso para alegar só no momento que mais for conveniente para você. Porque pode acontecer, de aí o tribunal já não aceitar mais a alegação da sua nulidade e considerar que aquela nulidade já foi sanada, já passou, você perdeu a oportunidade de falar a respeito dela. Tá bacana? Maravilha. Vamos passar aqui para o próximo, né? O próximo julgado. Olha só. É possível a prisão civil. De advogado devedor de alimentos em cela especial, desde que provida de instalações com comodidades condignas e localizada em área separada dos demais detentos. Então, aqui a gente está falando de prisão civil de um devedor de alimentos, tá? Então, a pessoa está devendo alimentos, pensão alimentícia, e a gente sabe que a pensão alimentícia, quando ela é inadimplida. Se nós estivermos falando das três últimas parcelas, das três últimas prestações alimentares, nós podemos então exigir aí o cumprimento da, do pagamento por meio de um rito, que é o um rito da prisão civil. Mas aqui a gente não está falando só da prisão civil de qualquer é, devedor de alimentos. Nós estamos falando de um julgado que trata de um devedor de alimentos que é advogado, tá certo? Então olha só. É possível a prisão civil de advogado, devedor de alimentos, em o que uma cela especial, desde o que pessoal, desde que provida de instalações com comodidades condignas dignas, localizadas em área separada dos demais detentos. Por quê? Porque a gente tem uma previsão no estatuto da advocacia sobre essa é, possibilidade de caso o advogado sendo preso, ele tem que ter uma cela especial. Vamos ler aqui partes importantes do julgado para compreender. O Estatuto da Advocacia prevê ser direito do advogado não ser recolhido preso antes da sentença transitada do julgado, senão em sala de Estado-Maior. Então, isso é uma prerrogativa prevista no Estatuto da Advocacia, tá certo? Instalações e comodidades condignas. E, na sua falta, se não tivesse a sala de Estado-Maior, o advogado então teria que ficar em prisão domiciliar ocorre que o STF firmou jurisprudência no sentido de que a existência de cela especial em unidade penitenciária com instalações condignas e separada dos demais detentos supre a exigência de, estado, de sala de estado maior então já vinha, vinha, já vinha ocorrendo um debate no âmbito do STJ dizendo o seguinte olha, o advogado ele tem direito à sala de estado maior segundo o estatuto da advocacia no entanto nem todo estabelecimento prisional tem essa sala de estado maior às vezes não tem nem sala especial então não havendo sala de estado maior o advogado pode ficar preso em cela especial sim tá quando ela tiver então aí essas exigências né instalações condignas e separadas dos demais detentos que aí segundo o Supremo Tribunal Federal essa cela especial ela Supre essa exigência aí da sala de Estado Maior. Ademais, a segunda sessão entendeu que a prerrogativa é voltada eminentemente em relação à prisão penal. Então, a segunda sessão diz assim: olha, essa sala de Estado Maior aqui, nós temos como uma prerrogativa prevista realmente no estatuto da OAB, mas ela é direcionada à prisão penal. Quando a gente fala de prisão civil por causa de alimentos não essa, essa prerrogativa da sala de Estado Maior não se estende para a prisão civil. Então, por essa justificativa também, se entende que, havendo uma cela especial, essa cela especial seria suficiente para essa garantia de uma prisão do advogado, tá certo? Mais precisamente, prisões cautelares determinadas antes do trânsito em julgado. Desse modo, a prerrogativa da sala de Estado Maior. Não pode incidir na prisão civil do advogado que for devedor alimentar, desde que lhe seja garantido por óbvio um local apropriado, devidamente segregado dos presos comuns. Tá certo, pessoal? Então, por isso que é, é possível, porque a, a alegação, na verdade, é: o advogado, sendo preso pela prerrogativa prevista no estatuto da advocacia, ele teria que ficar preso em o que? Sala de estado maior a gente sabe que nem todo estabelecimento prisional tem isso é, e o STF já havia entendido que essa sala de estado maior é direcionada para prisões penais, e aí a segunda sessão foi nessa direção também então quando a gente está falando de prisão civil, certo porque no caso de um advogado que deve pensão alimentícia ele pode então ficar preso numa cela especial desde que tenha lá as condições apropriadas e seja devidamente separada dos presos comuns. Tudo bem? Então, por exemplo, cair na prova de vocês. É obrigatória é, a existência de uma sala, sala de Estado Maior para prisão civil de advogado, devedor de alimentos? Não, né? o STJ já entendeu que é possível que a sua, sua prisão se dê numa cela especial, que é diferente dessa sala de Estado Maior. Tá bom, pessoal? Combinado? Vamos lá. Outro julgado importante que nós temos. Olha aí a Edmeia falando que as aulas ajudaram muito a ser aprovada no TJ São Paulo. Fico muito feliz, viu? Espero que você. Não sei se já foi, se já houve alguma nomeação lá, não estou me lembrando agora, mas que você seja feliz lá e né, consiga ser nomeada, aprovada. Você já disse que foi. Isso, foi aprovada. E que você seja muito feliz em TJ São Paulo. Tá bom? Vamos lá, pessoal. Outro julgado agora que fala de habeas corpus. Professor, mas habeas corpus, até onde eu sei, é matéria de processo penal. Sua aula é processo civil. Vamos lá. Vejam. A gente tem aí o habeas corpus como um remédio constitucional que é utilizado para qual finalidade? Para salvaguardar o direito de ir e vir. E no âmbito civil, nós temos também... Prisões, tanto é que nós acabamos de falar de um julgado que trata aí da prisão civil do devedor de alimentos. Então é possível na esfera civil também a impetração de habeas corpus, tá bom? Só para deixar claro inicialmente. E aí esse julgado ele diz assim ó, na via do habeas corpus não é possível avaliar a capacidade do paciente de arcar com o pagamento. De valores executados a título de pensão alimentícia para afastar a prisão civil. Pessoal, como assim? Vejam bem: quando a gente está falando de pensão alimentícia, de um lado nós temos ali, provavelmente, um julgado ou uma, um, um título executivo que determina que uma pessoa é responsável pelo pagamento de determinado valor de pensão alimentícia, certo? E, ao mesmo tempo, por outro lado, uma pessoa que tem ali o direito de receber esse valor. Na medida que há o inadimplemento desses valores, ou seja, que a pessoa deixa de pagar os valores da pensão alimentícia, nós podemos então ter um processo de execução ou um cumprimento de sentença, a depender do título. Né? Se eu estou falando de um título executivo judicial que fixou aqueles alimentos, nós vamos ter o um cumprimento de sentença. Se eu estou falando de um outro título, um título executivo extrajudicial, por exemplo, fixando alimentos, poder ter um processo autônomo de execução. Maravilha. Quando a pessoa entende que a sua prisão ela é ilegal, ela pode impetrar um habeas corpus. Só que o habeas corpus ele é um remédio constitucional, como eu disse para vocês, que visa garantir o direito de locomoção, o direito de ir e vir. E nisso a gente tem ali é, uma. uma um procedimento que não tem como objeto discutir o valor da pensão alimentícia, discutir se aquele valor está adequado com relação ao binômio possibilidade e necessidade, se ah, eu tenho condições ou não tenho condições de pagar esse valor, a minha capacidade econômico-financeira está ou não está adequada em relação ao valor que está sendo exigido. O habeas corpus não é o meio processual ideal para essas discussões. Inclusive eu na defensoria pública, às vezes eu é, é, passo muito por isso, né? Eu, eu mostro muito para os meus assistidos, porque às vezes a pessoa o, o alimentando, né? Por exemplo, um filho que dá início a um cumprimento de sentença em face do seu genitor. O filho está exigindo ali o pagamento de três das três últimas prestações alimentares atrasadas. E aí quando chega lá uma, o, o pai, às vezes ele fala assim: o pai ou a mãe, tanto faz, né? Mas eu estou dando um exemplo prático aqui. O pai diz assim: Mas eu quero alegar aí que eu não tenho condições de pagar. Mas não é no cumprimento de sentença que você vai dizer isso. Você precisa, então, já que você tá alegando a falta de capacidade econômica financeira, você precisa ajuizar, por exemplo, uma, uma ação de revisão de alimentos. Cada coisa no seu quadrado. É isso que eu quero dizer. E aí o STJ vem dizendo: Olha, habeas corpus. Não é a via processual adequada para que a gente possa avaliar a capacidade dessa pessoa que está impetrando, é, do, do, do paciente do habeas corpus, de, se ele tem ou não capacidade de pagar o valor. Aqui a gente analisa outra coisa: a legalidade ou a ilegalidade da prisão, se ela tem é, direito de realmente ter o seu direito de locomoção é, abarcado, né, é, albergado. Protegido ou não, entenderam? E não questão de capacidade. Por isso que o STJ também diz: olha, na via do habeas corpus, não é possível avaliar a capacidade do paciente de arcar com o pagamento dos valores executados a título de pensão alimentícia para afastar a prisão civil. Isso foi julgado aqui também em outubro de 2022. Por quê, pessoal? Porque o habeas corpus ele é um instrumento processual de cognição sumária. Rito Celery. Ali a gente não tem uma instrução probatória, uma fase para tra trazer prova, testemunha e tudo mais que for possível num processo em que isso possa ser discutido. A Corpus é mais ou menos, vamos fazer um paralelo aqui, claro que esse paralelo que eu estou fazendo não é um paralelo técnico, mas é só para vocês captarem a ideia. É um mandado de segurança como se fosse um mandado de segurança, claro, com outro objetivo, quero que vocês entendam essa afirmação. Estou falando que é a mesma coisa, não, tá? Pelo amor de Deus! Mas eu estou falando que o, o rito procedimental não comporta esse tipo de discussão. Captaram? Então vamos lá. Ó. O habeas corpus é um instrumento processual caracterizado por cognição sumária, ou seja, uma análise menos aprofundada, um rito e rápido. Não comportando por isso a análise de questões que, para o seu deslinde, ou seja, para o seu, em, é, para o seu é, aprofundamento aqui, demandem um exame mais aprofundado dos elementos fático-probatórios dos autos. Na via estreita do habeas corpus, não é viável para fins de afastamento da prisão civil avaliar a capacidade. O oh, professor, então, para que, que serviria um habeas corpus na esfera civil? Uai, vamos supor que eu esteja devendo alimentos. E eu fui lá e paguei. Mas mesmo assim, o juiz insiste em me prender e eu fui presa. Eu impeto um habeas corpus, alegando a ilegalidade da minha prisão, mostrando que o pagamento já foi efetuado há bastante tempo, por exemplo. E peço aí, então, a expedição de uma, de uma vara de soltura para mim. Entenderam? Ali eu não estou discutindo se eu sou capaz... Se eu devo ou não devo alimentos para aquela pessoa, não, é a questão da minha prisão apenas, né? Se eu devo ou não devo estar ali presa naquele momento, ou em vias de, né? Em vez de ser presa, tá bom? Então, não dá para discutir isso aqui no processo, né? De habeas corpus. Bacana, pessoal? Captaram? Maravilha. Outro julgado aqui para nós, nessa nossa noite maravilhosa é válida a penhora do bem de família de fiador apontado em contrato de locação de imóvel, seja residencial, seja comercial, nos termos do inciso 7 do artigo 3º da lei 8.009 de 90. O que é essa lei 8.009 de 90? Lei 8.009 de 90 é uma lei muito importante, que é a lei do bem de família, certo? Certo. Ou seja, é, existe essa lei para proteger o bem de família com finalidade residencial para que esse bem não seja penhorado para pagamento de determinadas dívidas. Existem exceções sim né? Alguns, algumas dívidas podem gerar a penhora de bem de família. mas ali no, de modo geral essa lei ela serve para proteger o único imóvel residencial daquela família proteger a família de um modo geral. Maravilha. Tem coisa, tem coisa ruim no mundo, mas uma das piores coisas do mundo é você ser fiador. Me diga aí alguém que já foi fiador é, que não tenha tido algum problema. É muito raro. Claro, tem muitas pessoas honestas que pagam aluguel normalmente e não dão problema para o seu fiador, maravilha, mas tem muito problema de fiança, né? de, de, de aluguel não pago, que recai sobre o fiador. E aí, uma das consequências, da, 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 uma das graves consequências da fiança e do, da dívida não paga, é que o fiador ele pode ter o seu bem de família penhorado. Olha, muitas das vezes, o devedor principal não pode ter o seu bem de família penhorado, mas o fiador pode. Por quê? Quando a pessoa admite ser fiador de outra pessoa, ele está ciente. De que ele está ali como um garante. E o seu patrimônio responde pela, por aquela dívida, tá certo? E aí existe uma discussão muito grande na doutrina, na jurisprudência, a respeito da, do tipo de imóvel, do tipo de locação que permite, em caso não haja o, o adimplemento do valor dos aluguéis, qual é o tipo de imóvel, que, qual é o tipo de contrato de aluguel que permite a penhora do fiador? Do, do imóvel, né? Do, do, do bem de família do fiador. Ah, mas é só o contrato de aluguel residencial ou o contrato de aluguel de imóvel comercial, em caso de inadimplinante, também permite a penhora do bem de família do fiador? E aí? Né? Então, aí o que, é que o STJ decidiu? Que pode sim haver penhora. A penhora é, do bem de família de um fiador, sendo esse contrato de locação residencial ou comercial. O STJ definiu isso aqui, ó, no tema 1091, julgado em junho de 2022. Mas isso já vinha passando também pelo STF, não é a primeira vez que isso é objeto de discussão nos tribunais. E aqui a gente tem um julgado, pessoal, que se eu fosse vocês, marcaria um asterisco aí para vocês lerem com muita dedicação depois, porque isso vai ser cobrado nas futuras provas de concurso público, tá? Vamos aqui juntos, olha. Recentemente, a Suprema Corte julgou o mérito do RR, Recurso Extraordinário, do ministro Alexandre de Moraes, definindo pela constitucionalidade da penhora do bem de família do fiador. De contrato de locação comercial. Portanto, a tese definida no tema 1127 foi de que é constitucional. O que vai cair na prova? Vai cair na prova isso aqui, ó. É constitucional a penhora de bem de família pertencente a fiador de contrato de locação, seja residencial, seja comercial. Porque, como eu falei para vocês, existia a discussão. Olha, se o contrato for um contrato de locação, de imóvel residencial, beleza, permite-se a penhora do bem de família do fiador se o contrato não for adimplido. Ah, mas se for um contrato de um imóvel de uma locação comercial, não se admite a penhora do bem de família do fiador. Essa era a celeuma, era o problema, era a discussão que existia. Aí vem o STF e fala: não. A lei não fez essa distinção. A lei 8009 de 90, a Lei do Bem de Família, não faz distinção de contrato de aluguel de imóvel residencial ou comercial. Então, onde a lei não distinguiu, não cabe ao ao intérprete ali da legislação distinguir também. Então, por isso é possível penhora do bem de família do fiador, seja contrato de locação residencial ou comercial. Nessa perspectiva aí o STJ seguiu. Assim como fez o STF, deve aprimorar os seus enunciados, né, e a sua súmula para seguir esse mesmo entendimento. Como bem pontuado pelo ministro, não é possível criar uma distinção onde a lei não distinguiu, pois haveria flagrante violação ao princípio da isonomia. Entenderam? Então não tem como você distinguir locação residencial da locação comercial para dizer se um ou no outro é possível a penhora do bem de família do fiador, sendo que a própria lei 8009 de 90 não fez essa distinção. Entenderam? Então olha só, por uma análise econômica do direito, a interpretação que afasta a garantia fiduciária da locação comercial, mais precisamente a possibilidade de imóvel de penhora do imóvel do fiador, muito provavelmente acabará retirando a eficácia do mercado imobiliário de locações para fins de exercício de atividade econômica, influindo nas leis da oferta e da procura, já que haverá um aumento no custo do contrato, reduzindo o número de possíveis locatários com o poder de locação, diminuindo a riqueza e o bem-estar com o aumento do custo social. Claro, porque aí nenhum fiador vai querer ser fiador. É Nenhum fiador se houvesse essa distinção, ia ficar muito difícil você encontrar um fiador para contrato de imóvel comercial. Então, para não haver essa, essa disputa, essa, essa afetação no próprio mercado econômico financeiro, e já que a lei não fez essa distinção, não cabe aos tribunais fazerem também, tá bom? Então, é possível a penhora do bem de família do fiador seja um contrato de locação residencial Seja um contrato de locação comercial. Bacana? Compreenderam? Maravilha! Vamos para mais um julgado aqui. Olha só o que diz isso. em mandado de segurança. Em mandado de segurança, a legitimidade para recorrer é da pessoa jurídica de direito público, sendo dispensável. Sendo dispensável a intimação da autoridade coatora para fins de início da contagem do prazo recursal. Pessoal, vejam bem, olha só, quando nós vamos impetrar um mandado de segurança, é, nós temos a autoridade coatora, certo? Que é aquela autoridade que provavelmente é responsável pela prática do ato que nós entendemos ali que deve ser combatido. Mas ela, essa autoridade coatora ela está representando uma pessoa jurídica de direito público, certo? Então, tem uma pessoa jurídica e obviamente tem ali uma autoridade que praticou um determinado ato, e você entende que aquele ato feriu um direito líquido e certo seu, e contra esse ato você está então impetrando um mandado de segurança. Então a gente tem a pessoa jurídica de direito público e a autoridade coatora é que, que esse julgado está dizendo? Né? Então, só para contextualizar, que no mandado de segurança, quem é que tem legitimidade para recorrer? Quem é que tem legitimidade para recorrer? É a pessoa jurídica ou é a autoridade coatora? E aí o STJ também responde essa pergunta. A legitimidade é da pessoa jurídica de direito público, não é da autoridade coatora. Obviamente que ela participa do processo, inclusive ela até é responsável pelas informações que são solicitadas, ela vai ser intimada para prestar as informações, porque da prática daquele ato, como se deu e etc. Mas a o polo do mandado de segurança é formado pelo impetrante e a pessoa jurídica de direito público. Então é ela que tem a legitimidade para recorrer, certo? Isso significa que a autoridade coatora não precisa ser intimada para recorrer, porque não é ela que tem essa legitimidade. Então, é dispensável a intimação da autoridade coatora para fins de início da contagem do prazo recursal. Então, ah, foi, foi proferida uma determinada decisão. Intimou a pessoa jurídica de direito público. É a partir do momento da sua intimação que vai começar a contar o prazo recursal. Não é necessária a intimação da autoridade coatora, porque não é ela que recorre, compreenderam? E aí o prazo se conta a partir do quê? Da intimação da pessoa jurídica de direito público. Então vamos lá. Olha só, a jurisprudência do STJ, a jurisprudência do STJ é, é firme no sentido de que se aplica. No âmbito do direito administrativo, a teoria do órgão ou da imputação segundo o qual o agente que manifesta a vontade do Estado faz por determinação legal. Então, a autoridade coatora, na hora que ela pratica aquele ato, ela está praticando em nome próprio? Não, ela está praticando em nome do órgão, do, do, da pessoa jurídica que ela representa. Por isso que a legitimidade para o recurso é da pessoa jurídica, tá certo? E não do, da autoridade coatora. As ações praticadas pelos agentes públicos são atribuídas à pessoa jurídica à qual vinculados sendo esta que detém personalidade jurídica para titular, titularizar direitos e assumir obrigações em mandado de segurança a autoridade coatora embora seja parte no processo é notificada apenas para prestar informações como eu falei para vocês cessando a sua intervenção a partir do momento em que as apresenta é, a Luciana está falando aí o Carlos não cadê a Luciana né pedindo material já foi disponibilizado, tá? O material aí no, no link da aula para vocês. Só atualizar a página que já deve aparecer. É, então, vamos lá. Ela presta as informações. Tanto é que a legitimação processual para recorrer da decisão é de quem? Da pessoa jurídica de direito público, tá certo? E aí, nesse caso, olha só: é dispensável a intimação pessoal da autoridade fator para fins de início da contagem do prazo recursal. Bacana, pessoal? Compreenderam? Maravilha. Então, se você se deparar com um mandado de segurança em que a autoridade coatora não foi intimada da decisão, não há uma nulidade ali. Tá certo? Porque quem tem que ser intimada é a pessoa jurídica que é a legítima que tem a legitimidade para Interpor o recurso cabível... Naquele caso... Ótimo... Isso foi, foi trazido para vocês... No informativo 747... Do STJ... Bacana? Vamos para mais um... Olha só... Vamos lá... A asta pública... Para alienação de vaga de garagem... Em condomínio... Se restringe aos demais condôminos... Salvo autorização expressa... Na convenção condominial... Como assim? Vejam bem... A gente sabe que existem vagas de garagem em determinados condomínios, né? Então às vezes você é titular de propriedade de um determinado apartamento. Vamos supor, ah, eu sou o proprietário da unidade 202 desse bloco aqui e eu tenho duas vagas de garagem nessa unidade. Normalmente, pessoal, como é que se dá isso na prática? Você tem ali a, a escritura pública do imóvel e, em regra, não estou falando que é sempre assim, em regra. Nós temos uma matrícula para o apartamento e cada uma das vagas de garagem tem matrícula própria. Isso é importante a gente ressaltar, porque a garagem, embora ela faça parte ali do, do seu imóvel, né? Ela é independente, então ela pode ser inclusive até penhorada. Quando ela tem essa matrícula separada aí, ela pode ser penhorada separadamente do seu apartamento. Você está devendo aí uma dívida para não sei quem? o credor vem piora a vaga da a sua vaga de garagem até uma matrícula diferenciada, tá certo? Mas vejam bem, quando isso vai para uma asta pública, né? Essa vaga vai ser leiloada e tal, num leilão, vai para asta pública. O que, que acontece? Essa vaga de garagem nessa asta, ela vai se restringir aos demais condôminos. porque se eu faço parte de um condomínio Imagine, você tem ali um, um condomínio, vamos supor, de 20 moradores, 20 proprietários. Aí tem uma vaga de garagem que foi leiloada em praça pública. Aí vem um terceiro do nada, que nem faz parte daquele condomínio, penhora, penhora não, é, arremata aquela vaga de garagem e começa a frequentar aquele condomínio só para a utilização daquela vaga. Percebam, não é esquisito isso? Fere um pouco ali a, a individualidade do condomínio, a própria questão da segurança. Então, o que, é que o STJ vem e diz? A asta pública para alienação de vaga de garagem e condomínio se restringe aos demais condôminos. É como se fosse uma asta pública reduzida. Quem é que vai poder arrematar aquelas, aquela vaga? Os outros condôminos. Ah, o, o morador do, do 503 quer mais uma vaga. Ele vai lá e arremata. Salvo se houver uma autorização expressa na convenção de condomínio, autorizando então que terceiro de fora venha e pegue essa vaga para ele, né? Em asta, tá bom? Então, olha só: sobre o direito à guarda de veículos em garagens, a Lei 4591 64, no seu artigo 2, prevê que, nas edificações ou conjuntos de edificações, este será tratado como objeto de propriedade exclusiva, com ressalva das restrições que, ao mesmo tempo, eh, sejam impostas por instrumentos contratuais adequados e será vinculada à unidade habitacional a que corresponder, no caso de não lhe ser atribuída a fração ideal específica de terreno. Dispõe ainda que este direito poderá ser transferido a outro condômino, independentemente da alienação da unidade a que corresponder, vedada a sua transferência a pessoas estranhas ao condomínio, ou seja, nos termos do referido dispositivo legal. As vagas de garagem seriam tratadas como Objeto de propriedade exclusiva Vinculadas à unidade habitacional A que corresponder Podendo ser transferidas a outro Condomínio, sendo contudo Vedada a sua transferência A pessoas estranhas ao condomínio Senão ficaria uma bagunça, né Várias pessoas de fora do condomínio Donos de vagas de garagem ali Fere, assim, a questão Principalmente, a meu ver Da própria segurança, né Do, do condomínio, tá Além disso, a posterior lei 12.607 deu nova redação ao artigo 1.331 para o do Código Civil, que passou a prever que em edificações as partes suscetíveis de utilização independente, tais como apartamentos, escritórios, salas, lojas, sobrelojas, com as respectivas frações ideais no solo e nas outras partes comuns, sujeitam-se à propriedade exclusiva, podendo ser alienadas e gravadas livremente por seus proprietários exceto os abrigos para veículos, que não poderão ser alienados ou alugados a pessoas estranhas ao condomínio, salvo autorização do próprio condomínio em convenção. Se o condomínio autorizar, beleza, né? Assim, levando em conta os objetos do referido diploma, no sentido de dar maior segurança aos condomínios, entende-se que a vedação de alienação dos abrigos para veículos a pessoas estranhas também deve prevalecer nas alienações judiciais, por isso que esse leilão aí deve ser um leilão restrito. Ah, vai, penhor, vai penhorou uma vaga de garagem do condomínio tal, vai ser leiloado. Leilão de tal. Quem é que vai poder participar ali, se a convenção não autoriza a participação de estranhos ao condomínio, só os condôminos. Bacana? Compreenderam? Fiquei atentos, tá? Porque é bem peculiar isso, né? Vamos lá, próximo. O inadimplemento de alimentos compensatórios, o inadimplemento de alimentos compensatórios destinados à manutenção do padrão de vida de ex-cônjuge em razão da ruptura da sociedade conjugal não justifica a execução pelo rito da prisão, dada a natureza indenizatória e não propriamente alimentar. Vejam Veja bem, o que, que o STJ disse aqui, julgado em setembro de 2022. Quando nós temos aí a fixação de alimentos em favor de ex-cônjuge, o STJ entende que esses alimentos têm natureza indenizatória, não tem uma natureza alimentar. Portanto, quando a pessoa deixa de pagar esses alimentos, o alimentando pode executar, pode. Mas a consequência dessa execução não seria uma prisão em caso de permanência, de insistência no inadimplemento. Então, o STJ já vem há algum tempo julgando no sentido de que quando os alimentos têm natureza alimentar, aí sim cabe quando, por exemplo, você tem ali uma fixação de alimentos em decorrência da prática de um ato ilícito. Você praticou um determinado ato ilícito, um, sei lá, praticou um. Um, uma, houve um acidente de trânsito e você ficou responsável pelo pagamento de alimentos em face daquela pessoa que você prejudicou. Ali tem uma natureza indenizatória. Nesse caso, o inadimplemento não gera prisão civil. E agora veio esse julgado de setembro dizendo que alimentos para ex-cônjuge também não tem uma natureza propriamente alimentar, mas sim uma natureza indenizatória. E em razão disso. Não é possível a prisão civil nesse caso. Vamos ler de novo para vocês, agora, mediante esse contexto, entenderem melhor. Olha só. O inadimplemento de alimentos compensatórios destinados à manutenção do padrão de vida de ex-cônjuge, em razão da ruptura do, da sociedade conjugal, não justifica a execução pelo rito da prisão, dada a natureza indenizatória. E não propriamente alimentar. E aí, com base nisso, o STJ diz o seguinte: olha só. Conforme o entendimento dessa Corte Superior, a autorização constitucional e legal para que se utilize a prisão civil como técnica de coerção do devidor de alimentos, não significa dizer que se trata de medida de deferimento obrigatório e refletido. Ou seja, em qualquer caso vai se decretar prisão? Não. Devendo ser examinado sempre. As circunstâncias que permeiam a hipótese em juízo. No caso, o paciente foi condenado ao pagamento de alimentos à sua ex-companheira, no valor de cinco salários mínimos. A referida fixação prevaleceu por mais de nove anos, quando, por ocasião do julgamento da, da apelação, o tribunal de origem majorou os alimentos para 15 salários mínimos, com a finalidade de manter o padrão de vida. Ao qual estava acostumada a alimentante durante a união. Aí, aqui, ele fala da possibilidade de pagar de prisão civil prevista na Constituição Federal. Em seguida, diz: a prisão por dívida de alimentos é uma medida drástica e excepcional, que somente é admitida excepcionalmente quando imprescindível a subsistência do alimentando, não estando atrelada a uma possível punição por inadimplemento implemento ou mesmo a uma forma de remissão da dívida alimentar, tendo como escopo qual é a finalidade, é coagir o devedor a pagar os alimentos devidos para preservar a sobrevivência do alimentando. E aí ele diz o seguinte, por fim, o STJ possui o entendimento de que quando o credor do débito alimentar for maior e capaz e a dívida se prolongar no tempo, atingindo alto valores, altos valores, exigir o pagamento de todo o montante Sob pena de prisão civil, é excesso gravoso que reforja aos estreitos e justificar, justificar os objetivos da prisão civil. Tá certo? Então ele entendeu aqui ó, que quando são alimentos devidos aos ex-cônjuges por causa dessa ruptura do casamento, da união estável, como eles não têm uma natureza alimentar, mas sim indenizatória, então não cabe a execução pelo rito da prisão. Ah, professor, então como é que vai cobrar isso, esses alimentos atrasados? Através do rito da penhora, através de penhora de bens. Vamos buscar bens em nome do devedor, a fim de penhorá-los e satisfazer o débito. Mas não seria, então, cabível, na visão do STJ, a prisão civil desse devedor. Tá certo? Bacana? Mais um julgado para nós aqui é esse aqui, ó. A procuração juntada em outro processo conexo ou incidental. Não há pensado ao principal, não produz efeito em favor do recorrente no STJ. O que, que quer dizer esse julgado, pessoal? Ele quer dizer o seguinte: olha só. É, às vezes, o advogado, ele representa a parte neste processo aqui, certo? No processo número um. E ele precisa é, ajuizar um outro que seja conexo, é, ou que seja um incidental, mas que não está necessariamente apensado a esse aqui, tá certo? O que é que precisa? Vamos supor que esse processo vá parar lá no STJ. Ele é um processo anexo, né? Desculpa, conexo ou incidental, mas que ele não está pensado, não está grudado aqui nesse não. Nesse caso, eu preciso como advogada de juntar a procuração neste aqui também a procuração que está nesse não não serve para produzir efeitos nesse. entenderam Olha só o artigo 76 parágrafo 2 1 um, prevê que não se conhece no recurso quando a parte recorrente, apesar de intimada, deixa de sanar o vício de representação processual. Você precisa juntar a procuração nos autos quando você está representando alguém como advogado, certo? Se você deixa de, de juntar essa procuração, 76 vai mandar você regularizar a sua representação processual. 76, parágrafo 2, inciso 1. Olha só, não, reconhecer, não conhecerá do recurso se a providência couber o recorrente. Supondo que você recorreu e não juntou procuração, esse recurso seu não será conhecido, tá? A alegação de existência de procuração nos autos principais não é capaz de sanar o vício. Então, se você tem lá, sou advogada desta parte num processo principal. Existe um outro processo da mesma parte, conexo ao principal ou incidental, mas que não está, penso, eu vou interpor um recurso direcionado ao STJ, tenho que juntar a procuração lá também, sob pena do meu recurso não ser conhecido. Não dá para eu alegar, olha, eu tenho procuração lá nos autos principais. Não dá para alegar isso. O STJ não admite essa alegação, tá certo? Então vamos lá, continuando. A jurisprudência do STJ é no sentido de que a procuração juntada em outro processo conexo ou incidental não há pensado não produz efeitos em favor do recorrente neste tribunal superior, tá certo, pessoal? Captaram e aí ele vem dizendo isso, ó. É, sem isso, não pode, de fato, conhecer do recurso. Sem a juntada da procuração, não vai conhecer do recurso. Isso foi julgado em novembro de 2022, certo? Maravilha. Outro julgado para a gente aqui se atualizar: é manifestamente incabível pedido de reconsideração em face de acórdão bem como seu recebimento como embargo de declaração, ante a inadmissibilidade da incidência do princípio da fungibilidade recursal quando constatada a ocorrência de erro inexcusável. Olha só, às vezes você está diante de uma decisão monocrática. O que é uma decisão monocrática? Uma decisão proferida unipessoalmente, né? proferida por um relator. E aí ele profere uma decisão, ao invés de recorrer, você faz um pedido de reconsideração, para que ele reconsidere os seus argumentos e para que ele reformule aquela decisão. É possível isso acontecer? Sim. Agora, quando você está diante de um acórdão, o STJ entende que não cabe fazer pedido de reconsideração quando você está diante de um acórdão. O que é um acórdão? É uma decisão colegiada. Então, pessoal, se deparou com um acórdão, não dá para fazer pedido de reconsideração. Ah, professora, mas será que dá então? Vamos supor que na prática tenha sido proferido esse acórdão, eu fiz um pedido de reconsideração, não deveria ter feito, mas fiz, foi o que aconteceu. Será que não dá para o tribunal é, conhecer daquele meu pedido de reconsideração como se fossem embargos de declaração? Aplicando aí o princípio da fungibilidade, o que, que é o princípio da fungibilidade recursal? É quando o tribunal recebe um recurso errado no lugar do recurso certo. Ele entende que houve o preenchimento de determinados requisitos e acaba aceitando aquele recurso. Mas não, nesse caso aqui o STJ falou: olha, contra a Cordon, não cabe pedido de reconsideração e também não dá. Para aceitar o pedido de reconsideração como se fossem embargos de declaração. Porque não há fungibilidade entre pedido de reconsideração, que não é recurso, e embargos de declaração, que tem uma finalidade específica. Qual é a finalidade dos embargos de declaração? Sanar um vício de contradição, obscuridade, omissão ou erro material, segundo o artigo 1022 do Código de Processo Civil. Para que haja a fungibilidade, é preciso haver, em primeiro lugar, um erro, é preciso é, a existência de uma dúvida, uma dúvida razoável entre uma coisa e outra, nesse caso aqui não tem dúvida. Também é preciso que não exista erro grosseiro. Se houver um erro grosseiro, o tribunal não vai admitir um recurso no lugar do outro ou admitir embargo de declaração no lugar do pedido de reconsideração. Entenderam? Então, para que haja a fungibilidade, a gente tem que ter alguns requisitos. Primeiro requisito aqui, primeiro requisito do, da fungibilidade. Uma dúvida, dúvida objetiva, razoável, uma dúvida sobre qual recurso interpor naquele caso. Segundo requisito, inexistência de erro grosseiro. Inexistência de... Erro grosseiro. E outra coisa que eu tenho que observar para que a fungibilidade exista é o prazo. Eu tenho que ter por dentro do prazo do, do recurso correto, senão não tem como, tá? E aí o STJ também fala: é manifestamente incabível pedido de reconsideração em face de acórdão. Tá certo, pessoal? E também não dá para receber o pedido de Reconsideração como se fossem embargos de declaração, porque aí nós estamos diante de um caso que não dá para aplicar o princípio da fungibilidade, tá certo? Porque aqui não tem um erro é, inescusável, é, houve um erro, um erro que não tem assim, digamos, como aceitar, tá certo? Não tem ali um, uma justificativa para ter é, utilizado o pedido de reconsideração no lugar do recurso adequado, tá bom? Então é isso, maravilha. Outro julgado aqui importante para nós. Na fase de cumprimento de sentença, não há óbice, ou seja, não há impedimento a interposição direta de recurso de agrado de instrumento contra a decisão que determina a penhora de bens sem a prévia utilização do procedimento de impugnação. Quando a gente está numa fase de cumprimento de sentença, havendo uma decisão interlocutória, nós temos a possibilidade de recorrer dessa decisão interlocutória por meio do recurso chamado agravo de instrumento. Essa previsão está no artigo 1015, parágrafo único. Está falando lá no parágrafo único que é, na fase de cumprimento de sentença das decisões interlocutórias, é cabível o agravo de instrumento. Então, foi proferido uma decisão interlocutória, é possível o agravo de instrumento. Mas também existe a possibilidade de você apresentar uma impugnação. Essa impugnação não é um recurso. É uma petição que você traz ali os argumentos, é, alegando por exemplo, é, a impossibilidade da realização daquela penhora. E aí muita gente estava dizendo assim, olha, porque que isso foi parar no STJ? Porque o pessoal estava alegando o seguinte, quando a gente está numa fase de cumprimento de sentença, foi determinada uma penhora, a gente tem ali uma decisão interlocutória. Em face dessa decisão interlocutória que determinou a penhora, a pessoa tem que apresentar impugnação obrigatoriamente, não pode recorrer por meio de agravo de instrumento direto para o tribunal. E aí o STJ falou, não, não existe essa... Esse impedimento, não, não tem esse requisito, ó, você só pode agravar se você tiver impugnado. Não tem esse requisito na lei. Então, o STJ diz: é possível que você já recorra diretamente por meio de agravo de instrumento. Você não precisa necessariamente ter apresentado essa petição de impugnação, porque esse requisito não está previsto expressamente na parte do artigo lá do, do Código de Processo Civil que traz os requisitos do agravo de instrumento, tá bom? Então olha só, na fase de cumprimento de sentença não há óbice, não há impedimento para que se interponha diretamente o agravo de instrumento contra a decisão que determina a penhora de bens sem a prévia utilização da impugnação. Posso impugnar? Posso. Mas também se eu quiser agravar diretamente, posso agravar? Ou oh, posso? Não tem problema. Eu tenho que verificar o que é mais é, adequado ao meu caso concreto. Tanto é que aqui, ó, o STJ fala: qual é a finalidade? É garantir uma posição mais favorável ao devedor. E não se pode interpretar o dispositivo legal contra a sua própria finalidade, que é justamente essa garantia aqui. Então, não tem como eu criar um requisito que a própria lei. Não criou, tá certo? Então posso impugnar, mas eu também, se quiser contra essa decisão que determinou a penhora de um determinado bem, eu já posso agravar diretamente, tá bom, pessoal? Maravilha. Outro julgado importante para nós é admissível o recurso cuja petição é impressa, assinada manualmente por causa índico, constituído nos autos e digitalizada, e o respectivo peticionamento eletrônico é feito por outro advogado sem procuração nos autos. Então olha só, o que, que aconteceu aqui? Um advogado elaborou a, a petição do recurso, certo? Ele assinou essa procura, essa petição aqui manualmente, então tá aqui a assinatura dele, assinou manualmente. Imprimiu essa petição assinada por ele, assinou, depois ele digitalizou, certo? E aí ele fez o quê? Ele pediu para um outro advogado, sem procuração, peticionar para ele eletronicamente. E aí o STJ é, teve essa discussão, chegou até o STJ para saber se isso aqui é admissível, se esse recurso vai ser admitido. Então vejam bem: o advogado que protocolou, que fez né, a, a juntada, vamos dizer assim, que fez o peticionamento desse recurso lá no processo eletrônico não tem procuração, mas o que, que ele juntou? Ele juntou um recurso assinado pelo advogado que tinha procuração assinado manualmente. Esse advogado digitalizou e só pediu como se fosse assim, faz favor para mim, protocola aí no, nesse processo. Isso foi parar no STJ. O STJ entendeu que isso é admissível, tá bom? Porque o requisito ali da capacidade postulatória é, estava comprovado com a assinatura. Manual daquele advogado. Então, é admissível o recurso cuja petição é impressa, assinada manualmente por causídico, que é construído nos autos, ou seja, esse tem procuração no processo, e digitalizado, certo? E o respectivo peticionamento eletrônico feito por outro advogado sem procuração. Não tem problema. Porque, olha só, o artigo. 425.6 dispõe que as reproduções digitalizadas de qualquer documento, quando juntadas aos autos por advogados, fazem a mesma prova do documento original. Então, se aquele recurso estava assinado manualmente pelo advogado que tem procuração nos autos, é como se ele próprio tivesse juntado. A simples juntada ali é uma coisa automática, que inclusive foi transferida né, pelo tribunal para os advogados. Não sei se vocês são da época ainda que, o, que os processos não eram eletrônicos, mas antigamente, quando você ia protocolar um processo lá no. Né, até hoje, obviamente, a gente ainda tem processo físico, mas você vai protocolar, o protocolo era feito por quem? Pelo servidor do, do judiciário. Hoje em dia, com o PJE, toda essa questão de cadastramento, de tudo foi transferida ao advogado, mas isso é uma questão mais mecânica. Então o STJ não vê problema nisso, tá certo? Fernando está perguntando, a assinatura manual supre a eletrônica. Nesse caso aqui, como ele juntou assinado manualmente, o recurso supriu, não tem problema, porque o protocolo é algo é manu, é algo mecânico, é automático, então não importa. O que o STJ está querendo dizer é que não importa se o advogado que protocola apenas é, tem ou não tenha procuração nos autos. O que importa é que o advogado que tem procuração nos autos assinou o recurso, a assinatura dele manual vale, não tem problema, tá certo? É isso. Bacana pessoal. Finalizamos a nossa aula. Espero que vocês tenham gostado. Separei diversos julgados, tem muita coisa aí, o material está disponibilizado para vocês. Leiam com tranquilidade, calma esse material. Eu tenho certeza absoluta que diversos desses julgados vão ser cobrados nas provas de 2023. E eu digo mais uma vez, é sempre um prazer enorme estar com vocês. Contem sempre comigo nessa caminhada de vocês para a aprovação. Vou deixar de novo aqui as minhas redes sociais para vocês. Arroba prof.lidiamarangon e arroba asdefensores. Coloquei aqui no iníciozinho da aula. Vou mostrar aqui para vocês de novo. Tá aí, ó arroba prof.lidiamarangon e arroba asdefensoras. Qualquer coisa, contem comigo. Quando estiver estudando, manda uma foto aí e marca lá que eu quero ver los tá bom? Conhecê-los um pouquinho mais de perto. Um grande beijo a todos vocês, um excelente finalzinho aí de final de semana, né? Estudem bastante, tenham uma excelente semana. Beijo a todos.